Eu sei, mensagem da Páscoa. We're certainly a privileged people to be here this morning, be alive on the earth, to see another great time of Easter. Somos com certeza um povo privilegiado por estar aqui nesta manhã, por estarmos vivos na terra, por vermos outra grande ocasião de Páscoa. Easter always brings such a glorious thing to us. The new hopes. A Páscoa sempre nos traz uma coisa gloriosa para nós, as novas esperanças. And how great. E quão grandiosas são. Just as I walked into the room back there this morning, someone met me and said. E tão logo que entrei ali atrás nesta manhã, alguém se encontrou comigo e disse. Brother Branham, you know, a little baby or a little child or someone was prayed for at the Chautauqua last year. Irmão Branham, fiquei sabendo que o bebezinho ou a criancinha ou alguém que recebeu oração em Chautauqua no ano passado. It had to have its heart removed and valves or something fixed on it. Que tiveram que retirar o seu coração no ano passado e consertarem as válvulas ou algo. So the baby was healed and in the building this morning, and sitting here this morning. Disse, o bebê foi curado e está aqui nesta manhã e está sentado aqui nesta manhã. So that's fine. We'll have a little testimony from it just maybe before we strike the other service. Então isto é ótimo. Nós teremos um pequeno testemunho sobre isto, talvez pouco antes de nos dirigirmos ao outro culto. And we're just a happy people. E somos simplesmente um povo feliz. Now, I'll ask Brother Neville if he'll get a scripture reading of Matthew or Luke 1 of the resurrection, if you haven't already read it. Agora eu pedirei ao irmão Neville, se puder, encontrar as escrituras que serão lidas em Mateus ou Lucas, uma, a ressurreição. Se você ainda não as leu, você já leu, irmão? Não. So while we're making ready for prayer, então, enquanto nos preparamos para a oração, now following this service will be the healing service. E agora, depois deste culto, será o culto de cura. After this service is over, then you go to your breakfast. Depois que este culto terminar, então vocês tomarão seu café da manhã. And after that, we'll return again at 9:30 and begin another service. Então, depois disto, nós retornaremos às 9:30 e começaremos outro culto. And then healing services will follow that. E então o culto de cura seguirá aquele. And then baptismal services will follow that. E depois será o culto de batismo. And what a beautiful time it is for baptism. E que lindo tempo está para o batismo. Oh, my. Oh, que coisa. The resurrection, that's why we are baptized, because he raised again. A ressurreição é por isto que somos batizados, porque ele ressuscitou novamente. I remember before we got our baptistry here, I used to take them down on the river down here at early, cool, frosty, like mornings, and baptize the people down there on the river. Eu me recordo que antes de possuirmos o nosso batistério aqui, eu costumava levá-los lá embaixo no rio aqui, bem cedo,
em manhãs frias e congelantes e batizava as pessoas lá embaixo no rio. Há algo em relação a isto que é simplesmente um tempo sagrado. Easter, it's a great time. A Páscoa é um grande momento. I'm looking at Brother Pat Tyler sitting over here. Eu estava olhando o irmão Pat Tyler assentado aqui. I was talking to someone last night. Eu estava apenas conversando com alguém ontem à noite. At our last meeting in Oklahoma, I'll announce this. Que em nossa última reunião em Oklahoma, estou tentando agora, e eu anunciarei isto. To lay aside until God would call me to do it, my old ministry of discernment, because I think beginning, it's the new ministry is coming in. Colocar de um lado até Deus me chamar para fazer isto. Meu velho ministério de discernimento, porque eu penso que é o começo. O novo ministério está se aproximando. The other night, no one knowing nothing about it, tested on a child coming across the platform had been born blind, a baby. Outra noite, sem ninguém saber nada a respeito disto, eu testei isto em um garoto que vinha pela plataforma, que havia nascido cego desde bebê. And was totally blind, about a 16-year-old boy. Era totalmente cego. Um garoto com cerca de 16 anos de idade. And just immediately he let us scream out, Brother Branham, I can see. E quase que imediatamente ele soltou um grito. Irmão Branham, eu posso ver. And Pat was standing near, right with the boy, when his eyes come open for the first time in all of his life. E ali, Pat Tyler, de pé, ali perto, bem ao lado do garoto, quando seus olhos se abriram pela primeira vez em toda a sua vida. Amen. And so, I trust that you here with great anticipations, or with myself, I'm looking for something God to do for us and bring us up to another level than what we have been. E então eu confio que vocês aqui com grandes expectativas comigo estão esperando que Deus faça algo por nós e nos leve a um nível mais alto do que estamos. Let us bow our heads now for prayer. Vamos inclinar nossas cabeças agora para a oração. Our gracious Heavenly Father, as we have gathered this morning here in the little church by the side of the road, nosso gracioso Pai Celestial, como temos reunido nesta manhã, aqui na igrejinha ao lado da estrada, we are grateful indeed for thee for all this means to us, and especially on this Easter morning. Estamos de fato agradecidos a ti por tudo que isto significa para nós, especialmente nesta manhã de Páscoa. If there had not been an Easter, we would have not been in the condition we are today. Se nunca houvesse tido uma Páscoa, nós não estaríamos na condição que estamos hoje. That Easter is what sealed all of God's promises. Mas aquela Páscoa foi o que selou todas as promessas de Deus. It confirmed them to us. Ela nos confirmou. Everything that he ever promised. It was all made a reality on Easter. Tudo que ele já prometeu, tudo se tornou realidade na Páscoa. One of the greatest days of celebrations that we can have in the year. Um dos maiores dias de celebração que podemos ter durante o ano. We would ask, Lord, today that you will comfort our hearts as we sit waiting and under anticipations for the Holy Spirit. E nós pedimos, Senhor, hoje, que tu conforte os nossos corações enquanto estamos assentados, esperando e sob expectativas do Espírito Santo. Who came after Easter to come upon our hearts and to comfort us and to restore our faith in great, powerful measures. O qual veio depois da Páscoa, que venha sobre os nossos corações e nos console
e restaure nossa fé de modo tremendo e poderoso. That we might walk the life that Jesus has ordained for us to walk. Para que possamos andar na vida que Jesus nos ordenou que andássemos. We would pray for each and every individual, and especially for those who are shut in and cannot get to the services anywhere today. Nós oramos por cada indivíduo e especialmente por aqueles que estão isolados e não podem assistir um culto em nenhum lugar hoje. God be with them. Deus esteja com eles. And may this Easter find a real Easter for them. E que esta Páscoa possa proporcionar uma verdadeira Páscoa para eles. A raising from the bed and a new health that they have never known before in life. Levantando-os da cama e uma nova saúde que eles nunca tiveram antes em suas vidas. Grant it, Lord. Conceda-o, Senhor. May every preacher, every servant you have around the world today that's celebrating this great memorial. Que cada pregador, cada servo que tu tens ao redor do mundo hoje, que está celebrando esta grande memória. May they have unction and strength and power to bring to their congregations the waiting sheep the food that God has in store for his people. Que eles possam ter unção e força e poder para levar às suas congregações, as ovelhas que esperam, o alimento que Deus tem guardado para o seu povo. Grant it, Lord. Conceda-o, Senhor. We wait for our portion humbly in the name of the Lord Jesus Christ. Amen. Amen. Esperamos humildemente por nossa porção, no nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Go to have Brother Neville now to read the scriptures for the rest of it. Eu vou pedir ao irmão Neville agora para ler a Escritura da Ressurreição. Matthew 28. O irmão Neville diz, Mateus 28. In the end of the Sabbath, as it began to dawn toward the first day of the week, came Mary Magdalene and the other Mary to see the sepulcher. E no fim do sábado, quando já despontava o primeiro dia da semana, Maria Madalena e a outra Maria foram ver o sepulcro. And behold, there was a great earthquake, for the angel of the Lord descended from heaven and came and rolled back the stone from the door and sat upon it. E eis que houvera um grande terremoto, porque um anjo do Senhor, descendo do céu, chegou, removendo a pedra e sentou-se sobre ela. His countenance was like lightning, and his raiment white as snow. And for fear of him, the keepers did shake, and became as dead men. E o seu aspecto era como um relâmpago, e a sua veste branca como a neve. E os guardas, com medo dele, ficaram muito assombrados e como mortos. And the angel answered and said unto the women, Fear not ye, for I know that ye seek Jesus, which was crucified. Mas o anjo, respondendo, disse às mulheres, Não tenhais medo, pois eu sei que buscais a Jesus que foi crucificado. He is not here, for he is risen, as he said. Ele não está aqui, porque já ressuscitou, como tinha dito. Come, see the place where the Lord lay. Vinde e vede o lugar onde o Senhor jazia. And go quickly and tell his disciples that he is risen from the dead. E depois, imediatamente, dizei a seus discípulos que já ressuscitou dos mortos. And behold, he goeth before you into Galilee. There shall ye see him. Lo, I have told you. E eis que ele vai adiante de vós para a Galiléia. Ali o vereis. Eis que eu vo-lo tenho dito. And they departed quickly from the sepulchre with fear and great joy. And did run to bring his disciples word. E saindo elas pressurosamente do sepulcro, com temor e grande alegria, correram a anunciá-lo
aos seus discípulos. And as they went to tell his disciples, behold, Jesus met them, saying, all hail. E indo elas, eis que Jesus lhes sai ao encontro, dizendo, eu vos saúdo. And they came and held him by the feet, and worshipped him. E elas, chegando, abraçaram seus pés e o adoraram. Then said Jesus unto them, be not afraid. Go tell my brethren that they go into Galilee, and there shall they see me. Então Jesus disse-lhes, não temais, ide e dizei a meus irmãos que vão à Galiléia e lá me verão. Now when they were going, behold, some of the watch came into the city, and showed unto the chief priests all the things that were done. E quando iam, eis que alguns da guarda, chegando à cidade, anunciaram aos príncipes dos sacerdotes todas as coisas que haviam acontecido. And when they were assembled with the elders and had taken counsel, they gave large money unto the soldiers, saying, say ye, his disciples came by night and stole him away while he slept. E congregados eles com os anciãos e tomando conselho entre si, deram muito dinheiro aos soldados, ordenando, dizei, vieram de noite os seus discípulos e dormindo nós o furtaram. And if this come to the governor's ears, we will persuade him and secure him. E se isso chegar a ser ouvido pelo governador, nós o persuadiremos e vos poremos em segurança. So they took the money and did as they were taught. And this saying is commonly reported among the Jews until this day. E eles, recebendo o dinheiro, fizeram como estavam instruídos. E foi divulgado esse dito entre os judeus até o dia de hoje. Then the 11 disciples went away into Galilee, into a mountain where Jesus had appointed them. E os 11 discípulos partiram para a Galiléia, para o monte que Jesus lhes tinha designado. And when they saw him, they worshipped him, but some doubted. E quando o viram, o adoraram, mas alguns duvidaram. And Jesus came and spake unto them, saying, all power is given unto me in heaven and in earth. E chegando-se, Jesus falou-lhes, dizendo, é-me dado todo o poder no céu e na terra. Go ye therefore, and teach all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. Portanto, ide e ensinai todas as nações, batizando-as em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Teaching them to observe all things, whatsoever I have commanded you, and lo, I am with you always, even unto the end of the world. Amen. Ensinando-as a guardar todas as coisas que eu vos tenho mandado. E eis que eu estou convosco todos os dias, até a consumação dos séculos. Amém. And his blessings to the reading of his word. Acrescente suas bênçãos à leitura da sua palavra. Now, we would announce again now that the services and for the morning will continue on at 9:30, as soon as we are from this morning service now. Agora nós diríamos, anunciamos novamente agora, que os cultos pela manhã continuarão às 9:30, então logo depois deste, este culto matutino agora. And then, the, e então, we call this our sunrise service. Nós chamamos este de nosso culto do nascer do sol. And we are, have some great things to report to you about the meetings that's passed. E temos algumas grandes coisas para lhes reportar a respeito das grandes reuniões que terminaram. And we want you that's sick and afflicted, all of you to come with faith this morning. E queremos que você que está enfermo e aflito, todos vocês que vêm com fé nesta manhã, to believe that this resurrected Jesus lives today. Amen. And he's just the same that he ever was.
Creiam que este Jesus ressuscitado vive hoje e que ele é simplesmente a mesma coisa que ele sempre foi. Ele não mudou nem um pouquinho. Now, I want to read a little portion of scripture here found in the 19th chapter of Job, beginning with the 15th verse. Agora, eu desejo ler uma pequena porção da Escritura aqui, encontrada no capítulo 19 de Jó, começando com o versículo 15. They that dwell in my house, my maids, count me for a stranger. I am an alien in their sight. Os meus domésticos e as minhas servas me reputaram como um estranho. Vim a ser um estrangeiro aos seus olhos. I call my servant and he gave me no answer. Chamei a meu criado e ele me não respondeu. I entreated him with my mouth. Cheguei a suplicar com a minha boca. My breath is strange to my wife, though I entreat for the children's sake of my own flesh. O meu bafo se fez estranho à minha mulher e à minha súplica aos filhos do meu corpo. Yea, young children despise me. I arose and they spake against me. Até os rapazes me desprezam. E levantando-me eu, falam contra mim. All my inward friends abhor me, and they whom I love are turned against me. Todos os homens do meu secreto conselho me abominam, e até os que eu amava se tornaram contra mim. My bones cleave to my skin and to my flesh, and I am escaped with the skin of my teeth. Os meus ossos se apegaram à minha pele e à minha carne e escapei só com a pele dos meus dentes. Have pity on me, have pity on me, O ye my friends, for the hand of God has touched me. Compadecei-vos de mim, amigos meus, compadecei-vos de mim, porque a mão de Deus me tocou. Why do you persecute me as God? And are not satisfied with my flesh. Por que me persegues assim como Deus, e da minha carne vos não fartais? Oh, that my words now were written. Oh, that they were penned in a book. Quem me dera agora que as minhas palavras se escrevessem? Quem me dera que se gravassem num livro? That they were graven with an iron pen and laid in the rock forever. E que, com a pena de ferro e com chumbo, para sempre fossem esculpidas na rocha. For I know my Redeemer liveth, and that he shall stand at the latter day upon the earth. Though at the skin worms destroys this body, yet in my flesh shall I see God. Porque eu sei que meu Redentor vive, e que por fim se levantará sobre a terra, e depois de consumida a minha pele, ainda em minha carne verei a Deus. Whom I shall see for myself, mine eyes shall behold and not another, though my reins be consumed within me. Vê-lo-ei por mim mesmo, e os meus olhos, e não outros, o verão. E, por isso, o meu coração se consome dentro de mim. I would like to take for a text there, found in this Job 19, I know. Eu gostaria de tirar um tema aí encontrado em Jó 19. Eu sei. The patriarch at this time was somewhat like we are today. O patriarca nesta época era algo como somos hoje. He had been in deep troubles. As we call it, high waters. And he was desperate. Ele estava atravessando por grandes problemas, como diríamos, grandes ondas, e ele estava desesperado. Many days he sat on the ash. Por muitos dias ele ficou assentado em um monte de cinzas. And was trying to find words to console him.
trying to find something that would give him courage. E estava tentando encontrar palavras para com elas se consolar, tentando encontrar algo que lhe desse coragem. And something that would be a comfort to him as he's seen his life fading out of him. E algo que fosse um conforto para ele enquanto ele via a sua vida se desvanecendo. First place, he was an old man, somewhat 90 years old, and he has been stricken by the hand of God. Em primeiro lugar, ele era um homem velho, por volta dos 90 anos de idade, e ele havia sido tocado pela mão de Deus. Now we know that God had not touched him with his hand. Agora nós sabemos que Deus não lhe havia tocado com sua mão. But that God had permitted Satan to touch him. Mas que Deus havia permitido que Satanás o tocasse. God only has agents to do things. Deus simplesmente tem agentes para fazer as coisas. God wants an evil done, he just turns Satan loose to do it. Deus querendo que um mal seja feito, ele simplesmente solta Satanás para fazê-lo. And if he wants good done, he has his servants, he turns loose to do it. E se ele deseja que o bem seja feito, ele tem os seus servos que ele solta para fazê-lo. And Satan had touched Job for a purpose to try, because he and God had had a debate. E Satanás havia tocado em Jó para um propósito, para testá-lo, porque ele e Deus haviam tido um debate. And God told Satan that I've got a servant in the earth, there's none like him. E Deus disse a Satanás que eu tenho um servo na terra, não existe ninguém como ele. Whatever I say to him, he'll do it. Seja o que for que eu lhe digo, ele o faz. He's a perfect man and a just man. Ele é um homem perfeito e um homem justo. Satan said, if you just let me have him, I'll make him curse you to your face. Satanás disse, se tu me deixares tê-lo, eu farei com que ele te amaldiçoe diante de tua face. Job, not knowing all these things going on. Jó, sem saber que todas estas coisas estavam acontecendo, it brought the patriarch into a deep distress. Aquilo levou o patriarca a uma angústia profunda. Yet somehow, when all was gone from him, he still maintained his position in Christ. Mesmo assim, de algum modo, quando ele ficou sem nada, ele continuou mantendo a sua posição em Cristo. I know my Redeemer liveth, he said. Amen. Eu sei que o meu Redentor vive, disse ele. Now we come to those places. Agora nós passamos por estas situações. We all come. Todos nós passamos. And I believe that today that we are gathered here for something like that same purpose. E eu creio que hoje estamos todos reunidos aqui para algo como aquele mesmo propósito. We are all on the ash heaps. Estamos todos em montes de cinzas. We have our troubles and our ups and downs and our bad moments. Nós temos nossos problemas, nossas altas e baixas e nossos momentos ruins. And our sicknesses, and our heartaches, and our disappointments. E nossas enfermidades, e nossas dores de cabeça, e nossas decepções. So we come like this of a morning, this Easter morning, to find words of comfort, like Job was trying to find from his friends. Amen. Então chegamos assim de manhã, nesta manhã de Páscoa, para encontrar palavras de conforto, como Jó estava tentando encontrar nas de seus amigos. None of them could give him any consolation. Nenhum deles pôde lhe dar
nenhum consolo. Because of his trouble, they were accusing him of being a secret sinner. Por causa de seu problema, eles o estavam acusando de ser um pecador secreto. Then in the midst of all that trouble, God came to his rescue. Amen. Então, no meio de todo aquele problema, Deus veio socorrê-lo. Job was questioning. Jó estava questionando. As he knew, not only was his sickness and his boils and trouble and heartaches from losing his family and all of his wealth were just about to take his life. Como ele sabia, não era somente a sua enfermidade e problema e dores de cabeça por ter perdido a sua família e todos os seus bens, estava quase tirando a sua vida. But he was an old man, well stricken in years. Mas ele era um homem velho, de idade bem avançada. And knowing that he was going down to the grave, and knowing that he believed that there was somebody who brought him on the earth. E sabendo que ele desceria até a sepultura, e sabendo que ele cria que havia alguém que o trouxe à terra. He just couldn't come here by himself. Ele simplesmente não podia vir aqui por si mesmo. And he knew that he come from a father and a mother, but yet that father and mother had to have someone to bring them. E ele sabia que ele tinha vindo de um pai e uma mãe, mas ainda assim, aquele pai e mãe tiveram que ter alguém para trazê-los. It would revolve on back to the original, who brought the first one. E isto voltaria lá atrás ao original. Quem trouxe o primeiro? And then he wondered this. E então ele se preocupou com isto. It's a strange thing that here I am walking around a higher life than what the animal is, and a higher life than the plant life. É uma coisa estranha eu estar aqui andando ao redor, uma vida superior à de um animal e uma vida superior à vida de uma planta. But yet we find that he said if the tree dies, it'll live again. Mas encontramos ainda o que ele disse: se a árvore morre, ela vive novamente. And if a flower dies, it'll live again. E se uma flor morre, ela viverá novamente. But he said, man layeth down, he giveth up the ghost, and where is he? Mas ele disse, o homem deita, ele rende o espírito, e onde está ele? His sons come to mourn over him and to do honor, and he perceives it not. Seus filhos vieram lamentar sobre ele e prestar homenagem, e ele não percebeu aquilo. And he was wondering what was the matter that God would let life like that live again, such as flowers and plants, but a man could not live again. E ele estava querendo saber qual era o problema que Deus deixaria uma vida como aquela viver novamente, tal como as flores e plantas, mas não poderia o homem viver novamente? All this had him troubled. Tudo isto lhe perturbava. And if we will just draw from this conclusion this morning, e se apenas extrairmos desta conclusão nesta manhã, and that's what we're here for, e é para isto que estamos aqui. Amen. We've heard the Easter story over and over and read it back and forth. Nós ouvimos a história da Páscoa muitas e muitas vezes e lemos de um lado ao outro. Today on your radio broadcast you'll hear different ministers approaching it. E hoje, em seus programas radiofônicos, você ouvirá diferentes ministros abordar isto. Mas o que eu pensei
para o meu pequeno grupo que o Senhor tem me dado nesta manhã. I would approach it from a different standpoint if I could. Amen. Coming to a place of why do we come to these troubles? Eu trarei isto de um ponto de vista diferente se eu puder, chegando a um lugar. Por que passamos por esses problemas? What makes these things come? O que faz estas coisas virem? Why should a Christian ever be perplexed? Por que deve um cristão alguma vez ficar atordoado? Why wouldn't not everything just run perfect for a Christian? Por que tudo simplesmente não corre perfeitamente para um cristão? But it doesn't. And we know it. Mas isto não acontece e nós sabemos disto. And sometimes we have more troubles when we become a Christian than we did when we were sinners. E às vezes temos mais problemas quando nos tornamos cristãos do que tínhamos quando éramos pecadores. Of course it is written, many is the afflictions of the righteous, but God delivereth him from them all. Thank the Lord. Naturalmente está escrito, muitas são as aflições dos justos, mas Deus os livra de todas. God promised many afflictions, strange feelings and strange things that would be beyond our understanding. But it's always done for our good. Deus prometeu muitas aflições, sentimentos estranhos e coisas estranhas que poderiam estar além de nossa compreensão. Mas isto sempre contribui para o nosso bem. Just can't understand it, because if we did, then it would not be a faith to us. Apenas não podemos entender isto, porque se entendêssemos, então isto não seria de fé para nós. We would go with an understanding. Nós seguiríamos com uma compreensão. But we do it and we have it. And we believe by faith his word that it's going to work some good thing for us. Amen. Mas nós o fazemos e nós temos isto e cremos em sua palavra pela fé, que isto produzirá alguma boa coisa para nós. If we could grasp that today, on this morning. Se pudéssemos agarrar aquilo hoje, nesta manhã. If we could grasp at all of our troubles. Se pudéssemos agarrar todos os nossos problemas. And there's none of us immune from them. E nenhum de nós está imune a eles. And if we could realize that those things are for our good. E se pudéssemos imaginar que aquelas coisas são para o nosso bem. It is written in one of the scriptures in the Bible that trials are brought upon us are more precious to us than gold itself. Amen. For it is God giving us these trials. Está escrito em uma das escrituras na Bíblia que as provas que vêm sobre nós são mais preciosas do que o próprio ouro, pois é Deus nos dando esses testes. After we become his property, our confession and our baptism. Depois que nos tornamos sua propriedade, nossa confissão e nosso batismo. And our promise to walk in life for him, then every trial that comes upon us. Amen. Is to perfect us for his glory. Amen. Ou nossa promessa para andarmos em vida para ele. Então, cada prova que vem sobre nós é para nos aperfeiçoar para a sua glória. It's to bring us to a place where God can make himself more real to us than he was before the trial came. É para nos trazer a um lugar onde Deus pode fazer a si mesmo mais real a nós do que ele já era antes da prova chegar. Amen. I want to join in this morning with Job to say that I've lived long enough to know that's the truth.
Eu quero me unir a Jó nesta manhã para dizer que já vivi o suficiente para saber que isto é a verdade. Amen. I have seen it in my own life. Eu tenho visto isto em minha própria vida. That every time a great situation rises that I can't get around it or under it or over it, God makes a way and comes out glorious. Que todas as vezes que aparece uma grande circunstância que eu não consigo passar ao redor dela, ou debaixo dela, ou por cima dela, Deus faz um caminho e se torna glorioso. I just wonder how His grace ever does it, but He does it. Eu simplesmente gostaria de saber como a sua graça faz isto, mas ela o faz. And remember, in all these things, Satan tries to make us nervous. E recordem, em todas estas coisas, Satanás tenta nos deixar nervosos. Upset us, to get us to think, oh, why did this happen? E contrariados para nos fazer pensar, oh, por que isto aconteceu? Why couldn't I have been like this? Porque eu não poderia ter estado assim? A few days ago, when I come out of the most prettiest and most gorgeous place I ever saw in all my life. Há poucos dias, quando eu saí do lugar mais bonito e suntuoso que já vi em toda a minha vida. It was the great building of our brother Oral Roberts. Foi o grande edifício do nosso irmão Oral Roberts. When I seen that solid marble, not a window in it nowhere, but how it was fixed. Quando eu vi aquele duro mármore sem nenhuma janela em parte alguma, mas da forma que ele foi edificado. I've been in Hollywood and I've been in King's Palaces and I've been in everywhere. Could be in Hollywood around the world and all the swanky. Eu já estive em Hollywood e já estive em palácios de reis e já estive em quase todas as partes em que eu poderia estar ao redor do mundo e toda a ostentação. Lovely places and home that I never seen anything, any place to compare with it. Nowhere at all. Lindos lugares e casas, mas eu nunca vi nada, nenhum lugar que se comparasse de algum modo com aquele. Little aluminum wires weave the inside together, and all, I have never seen anything so gorgeous in all my life. Como os pequenos fios de alumínio foram tramados, unidos no interior, e ó, eu nunca vi nada tão ostentador em toda a minha vida. When I walked through there and tucked my hands and rubbed those pole pilasters and the great granite. Quando eu passei por ali, passei minha mão pelas colunas, pilastras e eram de um magnífico granito. All in the form of a trinity, of the Father, Son, and Holy Ghost, the carvings of it, all those things. Todas em forma de trindade, de Pai, Filho e Espírito Santo, as esculturas daquilo. Todas aquelas coisas. I just come from Brother Tommy Osborne's and seen his great, mighty work there for the Lord. Acabei de chegar lá do irmão Tommy Osborne e vi a sua grande obra poderosa ali para o Senhor. I stood on the outside, looked back at that building, and I thought, God, surely I have become a hypocrite. Parei do lado de fora, olhei de volta para aquele edifício e pensei, Deus, com certeza me tornei um hipócrita. Surely I have become an outcast somewhere for these men's ministries come off of mine. Com certeza me tornei um rejeitado em algum lugar, pois o ministério destes homens saíram do meu. E eu pensei, o que acontece? Maybe I am so untrusted, Lord, that you couldn't trust me with anything like that. Talvez eu seja muito incorreto, Senhor, que
tu não pudesses confiar em mim nada assim. Even the few dollars that you let me pay for the campaigns and things, now they're trying to send me to the penitentiary for it. Até mesmo os pequenos poucos dólares que tu me permitiste pagar pelas campanhas e coisas, agora eles estão tentando me mandar para a cadeia por causa disso. Why am I such a hypocrite, or why am I such an untrusted person? E porque sou hipócrita, ou porque sou uma pessoa tão incorreta? I was on the ash heap, Job was of old. Eu estava em um monte de cinzas, como esteve Jó no passado. Quando parei ali do lado de fora, dificilmente conseguia tomar meu fôlego com tanta majestade. That a poor boy born in a dugout of a Pentecostal could do and bring that into that great mammoth building. Que o pobre garoto nascido em uma cabana, um pentecostal, poderia fazer e trazer aquilo para dentro daquele edifício gigantesco. And I thought, oh God, maybe I am not worthy. E eu pensei, oh Deus, talvez eu não seja digno. Just then a little voice came down through those corners and said, but I am your potion. Logo então uma pequena voz veio através daqueles corredores e disse, mas eu sou a sua porção. Oh Lord God. Hallelujah. Just let that stay that way then, Lord. Então eu pensei, oh Senhor Deus, oh, apenas deixa aquilo ficar daquela maneira então, Senhor. Eu... Porque eu não teria a inteligência de levar em frente uma grande obra como aquela para ti. And I am an illiterate person. E eu sou uma pessoa iletrada. But as long as you are my potion, I am yours and you lead me. Amen. Mas contanto que tu sejas a minha porção, eu sou teu e tu me guiarás. I cannot lead myself, but oh Lord, lead me. Eu não poderia guiar a mim mesmo, mas ó Senhor, guia-me. It's those crucial hours that press us on to those sacred sands. São essas horas cruciais que nos faz avançar por aquelas areias sagradas. It was in the Bible. Isso estava na Bíblia. And remember, no matter how great the distress is, Satan cannot take your life until God has finished with you. E recordem, não importa quão grande seja a angústia, Satanás não pode tomar a sua vida até que Deus tenha terminado com você. There is nothing can happen to you unless God permits it. Não há nada que possa acontecer com você sem que Deus o permita. There is no evil can come unless God permits it. Não há nenhum mal que possa vir a não ser que Deus permita. And it's for your good. He's working that. E é para o seu bem que ele está operando. Let's think there when the floods came to destroy the world, it could not destroy it, Noah. Vamos pensar quando o dilúvio chegou ali para destruir o mundo, ele não pôde destruir Noé. Amen. Noah could not be destroyed because God had a work for him to do. Noé não poderia ser destruído porque Deus tinha uma obra para ele fazer. Amen. One day down in a great nation under a great bondage, there was some Hebrew children that we know as Shadrach and Meshach and Abednego. Um dia lá embaixo em uma grande nação sob um grande cativeiro ali havia alguns filhos hebreus que conhecemos como Sadraque,
Mesaque e Abidenego. And it came to a place where they had to make a decision that something had to be done. E chegaram a um lugar onde eles tinham que tomar uma decisão, que algo precisava de ser feito. They had to, eles tinham seu their faith was put to a test. Amen. A fé deles foi colocada em teste. And when their faith is put to a test, then don't fail. E quando a sua fé é colocada em teste, então não falha. Stay right with what you believe. Fique exatamente com o que você crê. And when their faith was put to a test. E quando foram confrontados, a fé foi colocada em prova. And they went to a crucial hour. Not only did they go to a ash heap, but they went into a fiery furnace. E eles passaram por momentos cruciais. Não somente foram eles para um monte de cinzas, mas eles foram para uma fornalha ardente. But Satan could not destroy them, for God's purpose wasn't yet fulfilled. Mas Satanás não pôde destruí-los, pois o propósito de Deus ainda não havia se cumprido. They could go in there with this hope, I know my Redeemer liveth. Eles podiam entrar ali com esta esperança. Eu sei que meu Redentor vive. They could go in there with this hope here. We are assured that God is able to deliver us from this fiery furnace, but nevertheless we will not bow to the image. Amen. Eles podiam entrar ali com esta esperança aqui. Estamos seguros de que Deus é capaz de nos libertar desta fornalha ardente, mas de modo algum nós não nos inclinaremos à imagem. Satan cannot take them. Satanás não pôde tomá-los. He cannot drown Noah in the flood until the purpose of God had been finished. Ele não podia afogar Noé no dilúvio até que terminasse o propósito de Deus. He cannot burn up the Hebrew children until the purpose of God had been finished. Ele não podia queimar os filhos hebreus até que o propósito de Deus tivesse terminado. Hallelujah. He could not kill Job with boils and troubles until the purpose of God had been finished. Ele não podia matar Jó com as chagas e problemas até que o propósito de Deus tivesse terminado. Praise the Lord. Neither could the lions eat Daniel until God's purpose had been finished. Nem mesmo podia os leões comerem Daniel até que terminasse o propósito de Deus. Amen. Neither could death and old age take Abraham. Amen. Until the purpose of God had been finished. Nem mesmo podia a morte e a idade avançada levar Abraão até que o propósito de Deus terminasse. And neither can it take you. Amen. Or can it take me. Hallelujah. Until the purpose of God of our life Hallelujah. Is finished. E nem mesmo isto pode te levar ou me levar até que o propósito de Deus em nossa vida seja realizado. So we gather from their consolation. Então adquirimos o consolo deles. And why does God let troubles come? E por que Deus permite que os problemas apareçam? God harnesses trouble, puts bits in its mouth. Deus arreia o problema, coloca freio em sua boca. Amen. And makes it obey him. Amen. Those troubles bring us into a closer fellowship with God. E faz com que ele o obedeça. E aqueles problemas nos trazem a um companheirismo mais íntimo com Deus. Oh, amen. Praise the Lord. There had been no rainbow until the flood came. Não existia nenhum arco-íris até o dilúvio chegar. But after Noah was pressed into that condition that he was in, the float 40 days and nights in a storm and the little ark pitching up and down in the water.
Mas depois que Noé passou por aquela condição que ele passou, flutuando 40 dias e noites em uma tempestade e a pequena arca sendo arremessada para cima e para baixo na água. It was after the flood was over that he saw the rainbow for its first time. The covenant of hope, the covenant of promise. Foi depois que o dilúvio acabou que ele viu um arco-íris pela primeira vez. O pacto da esperança, o pacto da promessa. After he went through the tribulation, then he saw the promise. Depois dele ter passado pela tribulação, então ele viu a promessa. Amen. That's the way you see the promise. After you've gone through the tribulation. É assim que você vê a promessa. Depois de você ter passado pela tribulação. I like that poem or song. Eu gostava daquele poema ou salmo. Must I be carried home to heaven on a flowery bed of ease while others fought to win the prize and sail the bloody seas? Devo ser levado para casa no céu em um leito florido de tranquilidades, enquanto outros lutaram para ganhar o prêmio navegando através de mares de sangue? We ask for comfort and peace. Nós pedimos por conforto e paz. God gives us the best he could give us, trials and tribulations. Amen. Deus nos dá o melhor que ele poderia conceder, provas e tribulações. That's better than comfort and peace. Isto é melhor do que conforto e paz. Amen. Oh, amen. Our comfort is just beyond the river. Hallelujah. Nosso conforto está logo além do rio. It was until the Hebrew children was forced into the fiery furnace on one of their most outstanding trials. But there seemed one like the Son of God stand among them. Não aconteceu até os filhos hebreus serem forçados a entrar na fornalha ardente, uma das provas mais importantes que eles viram, um com o Filho de Deus de pé no meio deles. Aleluia. Their troubles produced the Son of God standing among them in the breezes to wave away the heat wave. Seus problemas produziram o Filho de Deus de pé no meio deles nas brisas para abanar a onda de calor. But not until they went into the fire did that comforter appear. Glory. Mas enquanto eles não entraram na fornalha, aquele confortador não apareceu. It was Daniel who had purposed in his heart that he had not defiled himself with the things of the world. Foi Daniel quem fez um propósito em seu coração, que ele não se corromperia com as coisas do mundo. I was forced to a trial. Whether he'd pray to God or go to a lion's den. E foi forçado através de uma prova. Se ele orasse a Deus, iria para a cova dos leões. But it was after the heat was put on and he was thrown into a lion's den, that after that he saw the angel of the Lord. Amen. Standing in the midst of him. Praise the Lord. Keeping away that great pillar of fire standing between him and the lions. Mas foi depois que o calor foi aumentado e ele foi jogado na cova dos leões. Depois daquilo, ele viu o anjo do Senhor de pé entre ele, vigiando aquela grande coluna de fogo de pé entre ele e os leões. And the lions could not get him. Because he had went through the trials and temptations and troubles. E os leões não puderam lhe tocar, porque ele passou por provas e tentações e problemas. He knew that his God was able to deliver him from them. Oh, hallelujah. Ele sabia que o seu Deus era capaz de livrá-lo daquilo. It was Abraham after he had seen the ground get barren. And the drought come and Lot separate himself and go down to live deliciously into the world.
Foi Abraão, depois dele, ver o chão ficar estéril e a seca chegar, e Ló se separou e desceu para viver em deleite com o mundo. Is actually he heard the whines and cries of his herdsmen for no grass for his cattle? Foi depois dele ter ouvido os lamentos e clamores de seus pastores sem nenhum capim para o seu gado. But he maintained in the land that God gave him and told him to sojourn in. Mas ele permaneceu na terra que Deus lhe deu e lhe disse para peregrinar ali. Hallelujah. As on that day after he had been tried till his patience was at the end. E naquele dia, depois dele ter sido tentado, até que a sua paciência estava no fim. Was on that day that when after the trial was over, he spoke face to face with Elohim. Foi naquele dia, quando a prova terminou, que ele falou face a face com Elohim debaixo do carvalho naquele dia. Foi depois que ele passou por suas provas, depois que ele passou pelos problemas que passou, that God appeared to him in the form of a man and sat there and told him he was married and his wife's name was Sarah. Foi que Deus apareceu para ele na forma de um homem e se assentou ali e lhe disse que ele era casado e que o nome da sua esposa era Sarah. And said she laughed at him in the tent behind. E disse que ela riu dele atrás da tenda. It was there that Abraham called him Elohim. Foi ali que Abraão o chamou de Elohim. Yes, after the trial and tribulation. Foi depois da prova e da tribulação. Oh, if the church could only wake to itself today to find that after the troubles and trials and laughs and made fun of. Oh, se a igreja pudesse apenas despertar para si mesma hoje, para encontrar aquilo depois dos problemas e provas e risadas e críticas. The things the church has been through, the Pentecostal church. Yes. That we see God in our midst doing great signs and wonders. Amen. As coisas pelas quais a igreja passou, a igreja pentecostal, pois vimos Deus em nosso meio fazendo grandes sinais e maravilhas. After the trials and troubles of day, after it's all past, then we shall see Jesus at last. Depois da fadiga e problemas do dia, depois de tudo isto passar, então por último veremos a Jesus. Hallelujah. He will be waiting for me. Jesus so fair and true. On his beautiful throne he will welcome us home after the day is through. Ele estará esperando por mim. Jesus é tão justo e verdadeiro em seu lindo trono. Ele nos dará boas-vindas ao lar depois do dia terminar. While it's day, let us labor. Enquanto é dia, vamos trabalhar. All these great men that would take much of our morning service away to go into mention that they went through trials and saw God. Todos estes grandes homens que tomariam a maior parte do nosso culto matutino, podemos dizer que eles passaram pelas provas e viram a Deus. They went through trials and saw angels. Eles passaram pelas provas e viram anjos. They went through trials and revelations and saw signs and wonders and things. Eles passaram por provas e revelações e viram sinais e maravilhas e coisas. But, oh, none of them saw what Job saw. Mas, oh, mas nenhum deles viu o que Jó viu. All them after seeing angels and seeing God and all these things, they
Never saw nothing to give them hopes beyond the grave. Todos aqueles homens, depois de ver os anjos e vendo Deus e todas estas coisas, eles nunca viram nada para lhes dar esperança além da sepultura. But Job saw the resurrection. Mas Jó viu a ressurreição. He saw Easter. Ele viu a Páscoa. He saw the thing that comforts every heart. Ele viu a coisa que consola cada coração. Amen. Then when he did, oh, that my words would be printed in a book. Oh, that they would be engraved with an iron tin in the rock. Então, quando ele viu, oh, que minhas palavras sejam impressas em um livro, oh, que elas sejam esculpidas com uma caneta de ferro na rocha. See, everything had turned against him. Veja isto. Tudo havia se voltado contra ele. Even his servants wouldn't speak to him. Nem mesmo seus servos falavam com ele. His wife was a stranger. A sua esposa era uma estranha. There he sat on the ash heap, that great trial. Ali estava ele assentado em um monte de cinzas, aquela grande prova. The church come and turned their back to him for 7 days. E a igreja virou suas costas para ele por 7 dias. No one to comfort him. E sem ninguém para lhe consolar. Then he must have saw the vision of Easter when he cried, I know my Redeemer liveth, and at the last days he'll stand on the earth. Então ele deve ter tido a visão da Páscoa quando ele clamou, eu sei que meu Redentor vive e nos últimos dias ele se levantará na terra. Praise the Lord. I know. Eu sei. Oh, that my words were pinned with an iron pin and a stone. Oh, oxalá que as minhas palavras fossem escritas com uma pena de ferro em uma rocha. That my words could never fade no more. For I know my Redeemer liveth. Que minhas palavras nunca mais desbotassem, pois eu sei que meu Redentor vive. I know, I know. Eu sei, eu sei. What do you know, Job? O que você sabe, Jó? I know my Redeemer liveth. Eu sei que o meu Redentor vive. Did you notice? Not only was there someone living, but he was a Redeemer to Job. Você observou ali, não era apenas alguém vivendo, mas ele era um Redentor para Jó. Oh, blessed be the name of the Lord! Oh, bendito seja o nome do Senhor! I'm so glad that I'm part of Easter! That I'm part of that resurrection! Estou tão feliz por eu ser parte da Páscoa, por fazer parte daquela ressurreição. And we are part of it this morning, because in us dwells that resurrection life that is the partaker that brought Easter. E somos parte disto nesta manhã, porque em nós habita aquela vida de ressurreição, pois como um participante trouxe a Páscoa. I know that my Redeemer. Eu sei que meu Redentor. What do you know? I'm not guessing at it. O que você sabe? Eu não estou supondo isto. We got too much guessing today. Nós temos bastante suposições hoje. I know my Redeemer liveth. Amen. Yes, sir. Eu sei que meu Redentor vive. Sim, Senhor. Now, what was he? Agora, o que era ele? If he lived, he was a Redeemer to Job. Se ele viveu, ele era um Redentor para Jó. My person, my Redeemer liveth. Minha gente, meu Redentor vive. And what else do you know, Job? E o que mais você sabe, Jó? What did you see in that vision? O que você viu naquela visão? And at the last days he shall stand on the earth. E que nos últimos dias
ele se levantará na terra. And though the skin worms destroys my body, yet in my flesh I shall Amen. See God and I shall see for myself. E mesmo que os vermes da carne destruam meu corpo, ainda em minha carne eu verei a Deus, o qual eu mesmo verei. I know my Redeemer liveth, and he will stand at the last day upon the earth. Eu sei que o meu Redentor vive, e ele se colocará de pé no último dia sobre a terra. Though my reins be consumed within me, though the skin worms destroys my body, yet in my flesh I shall see God. Embora meus rins sejam consumidos dentro de mim, embora os vermes da carne destruam meu corpo, mesmo assim, em minha carne, eu verei a Deus. Dude, that was the greatest vision. Ali estava a maior visão. Daniel saw an angel. Daniel viu um anjo. The Hebrew children saw the Son of God. Amen. Os filhos hebreus viram o Filho de Deus. Noah saw the rainbow. Noé viu o arco-íris. Abraham seen God face to face. Abraão viu a Deus face a face. But Job saw the resurrection. Job looked forward. Mas Jó viu a ressurreição. Jó olhou para a frente. All the patriarchs and great saints of the Bible looked forward to that day with an assurance through their visions, through their revelations, that there would come a time of resurrection. Todos os patriarcas e grandes santos da Bíblia esperaram por aquele dia com segurança através de sua visão. Através da revelação deles, que ali chegaria a hora da ressurreição. Now we see great works go on. Agora vemos grandes obras acontecendo. We see great powers of God. Vemos grandes poderes de Deus. We see great things that he could do. Vemos grandes coisas que ele pode fazer. You can look at the sun and know that it isn't the power of God. That brings that world around over that sun. Você não poderia olhar para o sol e não saber que é o poder de Deus que faz este mundo girar em torno do sol. You couldn't see a springtime come without knowing there was a God. Você não poderia ver uma estação da primavera chegar sem saber que há um Deus. You see healing of blind eyes, deaf ears, know it's God. Você pode ver cura de olhos, cegos, ouvidos, surdos, sabe que é Deus. But what if that was all there was? And after we died, we were gone. Mas que seria se tudo isto estivesse ali e após nossa morte nós desaparecêssemos? But the resurrection, the Easter. Oh, that's what sealed everything that God ever promised was a resurrection. Mas a ressurreição, a Páscoa, oh, aquilo foi o que selou tudo que Deus já prometeu. Foi a ressurreição. And they have to have a crucifixion before you can have a resurrection. E eles têm que ter uma crucificação antes de você poder ter uma ressurreição. And before the church will ever be able to see a resurrected power, before I can ever see a new ministry take place myself. E antes da igreja alguma vez ser capaz de ver um poder de ressurreição, antes mesmo de eu poder ver um novo ministério acontecendo, before you can ever enter into a new fellowship with God, there's got to be a self-crucifixion so that there can come a resurrection. Amen. Antes mesmo de você poder entrar em um novo companheirismo com Deus, tem que haver uma autocrucificação para que então dali possa vir uma ressurreição. We've got to die out to our own thoughts. Die out to your own ways. Die out to everything that's around us. Nós temos que morrer para os nossos próprios pensamentos. Morrer para nossas próprias maneiras. Morrer para tudo que está ao nosso redor. Go through the trials and tribulations that we might see a new resurrection, a new life. Amen.
passando por provas e tribulações, para que possamos ver uma nova ressurreição, uma nova vida. Before a sinner can ever become a Christian, there has to come a death, then a resurrection. Antes de um pecador alguma vez se tornar um cristão, tem que haver uma morte, então a ressurreição. Before Abraham could see Elohim, there had to be 25 years of testing. Antes que Abraão pudesse ver Elohim, teve que haver 25 anos de teste. Before the Hebrew children could see the Son of God, they had to go into a fiery furnace. Antes que os filhos hebreus pudessem ver o Filho de Deus, eles tiveram que passar por uma fornalha ardente. Before Daniel could see an angel, he had to go into the lion's den. Antes que Daniel pudesse ver um anjo, ele teve que entrar na cova dos leões. Before Job could ever see the resurrection, he had to go in and lose everything he had. Antes que Jó alguma vez pudesse ver a ressurreição, ele teve que perder tudo que possuía. Mas depois ele teve uma visão. E se Jó, através de uma visão, pôde se colocar tão firmemente sobre uma promessa, quanto mais deveríamos nós nos firmar? After Christ is raised from the dead and become the first fruits of those that slept, and sent back the Holy Spirit as a seal of promise upon us that we too shall live. Depois de Cristo ter ressuscitado dos mortos e se tornado as primícias daqueles que dormem e ter enviado de volta o Espírito Santo como um selo da promessa sobre nós, para que nós também pudéssemos viver. Porque eu vivo, vós também vivereis. Seeing his great presence among us, working, doing the same signs and wonders that he did on earth, giving us a hope. Vendo a sua grande presença no nosso meio, operando, fazendo os mesmos sinais e maravilhas que ele fez na terra, nos dando a esperança. And we come to the resurrection and then remain on our ash heaps. E nós alcançamos a ressurreição e então permanecemos em nosso monte de cinzas? Let's get off the ash heap today with a new vision, with a new power, with a new determination that Amen. We see God in His power. Vamos sair deste monte de cinzas hoje com uma nova visão, com um novo poder, com uma nova determinação de que vimos a Deus em seu poder. We see the resurrection of the things coming. Nós vemos a ressurreição das coisas se aproximando. We're at the time of death. Estamos na hora da morte. We're sitting in the doors of death. Estamos assentados às portas da morte. The nations is in the doors of death. As nações estão às portas da morte. Russia has discovered a new weapon now, as you all heard on the radio and things. A Rússia descobriu uma nova arma agora, como todos vocês ouviram no rádio e coisas. They don't have to come over here and blow it up with a bomb. Eles não precisam vir até aqui para explodir isto com uma bomba. They can just bring a little something over here, get it amongst their spies and spread a little stuff out in a nation, and everybody will be paralyzed for 24 hours. Eles simplesmente podem trazer uma coisinha até aqui e se infiltrar entre seus espiões e lançarem uma coisinha em qualquer nação e todos estarão paralisados por 24 horas. Come over, and when you wake up, there's a Russian kicking you to the side. Se aproximar e quando você acordar, aí estará a Rússia te dando chutes. A big Russian guard taking over your home, ravishing your wife, throwing your children out in the street and taking your home. Um imenso guarda russo tomando conta de sua casa, violando sua esposa, jogando seus filhos na rua e tomando a sua casa. They can do it, they wouldn't lose one thing. Eles podem fazer isto, eles não perderiam nada. They got it. Nobody knows what it is.
Eles possuem isto, ninguém sabe o que é. See, everything working up in... Veja, tudo está operando em... Now they can use that and not be afraid of it, because no one else has it. Agora eles podem usar aquilo sem temer, porque ninguém mais tem isto. We don't know how it will come, what will take place. Nós não sabemos como isto virá, o que acontecerá. But we know one thing, that we're on the ash heap. Mas de uma coisa nós sabemos, é que estamos sobre o monte de cinzas. The nation's on the ash heap. A nação está sobre o monte de cinzas. The world's on the ash heap. O mundo está sobre um monte de cinzas. And because the world is on an ash heap, I'm so glad that the Spirit of God can come and we can say, I know my Redeemer liveth, and at the last day he'll stand upon the scene. E porque o mundo está em um monte de cinzas, estou tão feliz porque o Espírito de Deus pode vir e nós podemos dizer, eu sei que meu Redentor vive e no último dia ele se levantará sobre esta terra. Amém. Um dia ele virá. Não é de se admirar que o poeta escrevesse, vivendo ele me amou. Dying, he saved me. Morrendo ele me salvou. Buried, he carried my sins far away. Sepultado, ele levou os meus pecados para bem longe. Rising, he justified freely forever. Ressuscitando, ele livremente me justificou para sempre. Someday he's coming, oh glorious day. Um dia ele virá, oh dia glorioso. Amen. It taken a Gethsemane of drops of blood breaking through his skin before that. Foi necessário um Getsemane de gotas de sangue rompendo através de sua pele ali antes. Taken a cruel agony of Calvary before there could come the proof of an eternal God who could raise the dead up. E foi preciso uma agonia cruel no Calvário antes que pudesse vir a prova de um Deus eterno, o qual podia levantar os mortos. Foi necessário um Getsemane e um Calvário para fazer uma Páscoa. It certainly did. Com certeza foi. How those apostles upon that morning, when they were so discouraged, until Peter said, como aqueles apóstolos naquela manhã, quando eles estavam tão desanimados, até Pedro dizer, I am so discouraged, I believe I'll just go back and fishing again. Estou tão desencorajado, eu acho que eu simplesmente vou voltar a pescar novamente. I'll go back down, I've seen him. Eu regressarei. Eu o vi. They had great hopes and believed in everything until it come that great darkening place. Eles tinham grandes esperanças e criam e tudo mais até chegarem naquele grande lugar obscuro. What was God doing? O que estava Deus fazendo? He was bringing those apostles to an ash heap. Ele estava levando aqueles apóstolos para um monte de cinzas. He was bringing them to a place to where they would have their faith confirmed to them. Ele os estava levando a um lugar onde eles, para que a fé deles fosse confirmada para eles mesmos. And Peter said, I've seen do great miracles down on Galilee. E Pedro disse, eu o tenho visto fazer grandes milagres lá embaixo na Galileia. Oh, he lay yonder dead and cold in the tomb. Mas ó, ele está deitado ali morto e frio na tumba. I believe I'll just go down to the sea this morning and cast in a net and just go fishing. Eu acho que simplesmente descerei até o mar nesta manhã e lançarei uma rede e pescarei. Maybe I can look out across the sea yonder and I'll find out. Talvez eu possa olhar além através do mar e eu descobrirei.
Eu recordo quando o vi, quando ele esperava por nós nas margens. Eu acho que simplesmente descerei. E os apóstolos disseram, sabe de uma coisa? Cremos que iremos contigo. Oh, eles estavam tristes. Eles choraram até seus olhos ficarem inchados. Como sabemos passar por essas situações? Como sabemos somos todos familiarizados com estas coisas? I remember when I laid a precious one yonder in the grave, up on top of the hill yonder called the Eastern or the Walnut Ridge Cemetery. Eu recordo quando coloquei alguém precioso na sepultura lá em cima da colina, chamado de Yesten, ou o cemitério de Walnut Ridge. I laid a little baby in there. Como eu coloquei um bebezinho ali. I laid a little baby in there and I'd cry on a mother's arm. I'd cry until I couldn't cry no more. E eu chorei nos braços da mamãe. Chorei até não poder chorar mais. I'd done everything that I know till I took a gun to try to commit suicide. Eu havia feito tudo o que eu sabia, até cheguei a pegar uma arma para tentar cometer um suicídio. I was in such a time. Eu estava em tal situação. It was at that hour, in that little room up there on my knees, that the heavens opened back. I saw her standing there, Amen. In the splendor of immortality. E foi naquela hora, naquele pequeno quarto, ali em cima, de joelhos, que os céus voltaram a se abrir, e eu a vi ali de pé no esplendor da imortalidade. Praise God. It was in that hour that I felt her arms come around my shoulder and said, Bill, you don't understand, we're so much better off than you. Foi naquela hora que eu senti os seus braços ao redor de meus ombros. Disse, Billy, você não compreende. Nós estamos bem melhores do que você. See, it takes a crucifixion. Veja, foi necessário uma crucificação. It takes a crushing of a flower to bring perfume from it. É necessário o esmagamento da flor para extrair o seu perfume. É necessário o esmagamento da vida para extrair o que há de melhor nela. Esta é a razão pela qual Jesus teve que ser esmagado para produzir o que ele era. Ele não pôde se levantar antes da crucificação e dizer, todo poder nos céus e na terra é dado em minhas mãos. But after the crucifixion, he could stand and say, all power in heaven and earth is given into my hands. Mas depois da crucificação, ele pôde se levantar e dizer, todos os poderes nos céus e na terra são dados em minha mão. What did it do? Mas o que fez? It taken crucifixion first. Foi preciso uma crucificação primeiro. It taken the crushing and the disappointing of the apostles. Foi necessário o esmagamento e a decepção dos apóstolos. It seen their Savior, the one they had loved, and seen him even raise up the dead from the grave. Vendo seu Salvador, aquele que eles amavam, e o viram até mesmo ressuscitar o morto da sepultura. They seen him do that. Eles o viram fazer aquilo. E então pensar, ali está ele deitado. Ele mesmo nesta manhã, frio, na sepultura. Foi necessário o... Those people who had seen him open the eyes of the blind, seen him stand and perceive the very thoughts that was in the people's hearts.
Aquelas pessoas que o tinham visto abrir os olhos dos cegos, o tinham visto ali de pé e discernindo os próprios pensamentos que estavam nos corações das pessoas. How did he know that they that were coming after him? Como ele sabia, diziam eles, que aqueles vinham procurá-lo? How did he know? Why did he know Judas would betray him? Como ele sabia? Por que ele não soube que Judas o trairia? Why did he know the soldiers were coming up the mountains there with staves and swords and everything to get him if he could perceive their thoughts? Porque ele não soube que os soldados estavam subindo a montanha ali com paus e espadas e tudo mais para apanhá-lo, se ele podia discernir seus pensamentos? See, the devil was working on them, putting them on an ash heap, for they were going to give him a testimony of I know. Veja, o diabo estava trabalhando neles, colocando-os em um monte de cinzas, pois eles queriam lhes dar um testemunho de eu sei. Not I guess, or perhaps it's so. Não, eu acho, talvez seja. I know. Amen. I know. Eu sei. Eu sei. And remember, those trials are brought up on you the same way, so that you don't say, well, maybe this is right. E recordem, essas provas são trazidas sobre você do mesmo modo para que você não diga, bem, talvez isto seja correto. Maybe the scripture is true. Maybe divine healing is right. Maybe the Holy Ghost is right. Talvez a escritura seja verdade. Talvez a cura divina esteja correta. Talvez o Espírito Santo esteja certo. But when you get that experience and come off that ash heap and you get the revelation of God by the baptism of the Holy Ghost. Mas quando você obtém aquela experiência e sai daquele monte de cinzas e você obtém a revelação de Deus através do batismo com o Espírito Santo. You can scream, I know my Redeemer liveth because he lives in me. Você pode gritar, eu sei que o meu Redentor vive, porque ele vive em mim. Peter said, I'll go fishing. Pedro disse, irei pescar. The apostle said, I believe I'll just go with you. Os apóstolos disseram, cremos que simplesmente iremos contigo. And there was on their ash heap, down there in the midst of the sea, in the trouble, going on the way it was. E ali estava um de seus montes de cinzas, lá embaixo no meio do mar, e os problemas acontecendo da maneira que estavam. And I can hear one of them say, oh, how could it happen, Peter? E posso ouvir um deles dizer, oh, como poderia isto acontecer, Pedro? How could it be such a thing that a man like that could die? Como pode ser tal coisa um homem como aquele morrer? How could he be put into the grave the way he was? Como pode ele ser colocado na sepultura na maneira que ele foi? How could he stand and let him spit in his face and jerk beard out, put that crown on his head? Como ele o suportou cuspindo em sua face e arrancando a sua barba, colocando aquela coroa em sua cabeça? How could he do that? Oh, and still be God. Como poderia ele fazer aquilo, e continuar sendo Deus? I just can't understand it. Eu simplesmente não posso compreender isso. Oh, what a disappointment. Oh, que frustração. All of a sudden, they looked over on the bank. Just the same kind of a revelation that Job got. There they seen what Job seen 4,000 years before. E de repente, eles olharam para a margem. Exatamente aquele mesmo tipo de revelação que Jó possuía. Ali eles viram o que Jó havia visto há 4,000 anos antes. There stood the Redeemer alive and fresh. Standing on the bank with a fire made and fish cooked on it like that and said, invite him. Ali estava o Redentor, vivo e forte, de pé nas margens, com o fogo preparado e um peixe já cozido assim, disse, os convidou.
Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people come and dine. Jesus tem uma mesa estendida onde os santos de Deus são alimentados. Ele convida o seu povo escolhido. Vem cear. With his manna, he does feed and supplies our every need. Com seu maná, ele realmente alimenta e supre todas as nossas necessidades. Oh, it is sweet to sup with Jesus all the time. Oh, é bom cear com Jesus o tempo todo. Amen. How we can think that? How they have taken those great things? Como podemos pensar naquilo? Como aquilo tomou estas grandes coisas? How the Paul the apostle, that great apostle who had been through his time of trouble when he witnessed the death of Stephen. Como o apóstolo Paulo, aquele grande apóstolo que havia passado por seu período de problemas, quando ele testemunhou a morte de Estevão. And seen his little face look towards heaven, and the rocks beating him in the face, and he looked up, and he said, I'll see the heavens open. E viu a sua pequena face olhar em direção aos céus, e as pedras atingindo a face, e ele olhou para cima, e ele disse, vejo o céu se abrindo. I see Jesus standing on the right hand of God. Eu vejo Jesus de pé à destra de Deus. He said, Lord, lay not this sin to their charge. Ele disse, Senhor, não lhes impute este pecado. And Paul holding the coats that had put him for weeks after weeks upon the ash heap. E Paulo segurando as capas que lhes haviam deixado semanas após semanas sobre o monte de cinzas. Walking back and forth till his mind had been polluted. Andando de um lado para o outro até sua mente ficar corrompida. Until he was on his road down to Damascus to try to find a way out. Até ele estar em seu caminho para Damasco para tentar lutar por uma saída. Like a man going to a whiskey bottle to try to drown his sorrow. Como um homem que vai até uma garrafa de uísque para tentar afogar sua mágoa. He was in the midst of that when there came a voice from heaven. A great shining light said, Saul, Saul, why persecutest thou me? Ele estava no meio daquilo quando ali veio uma voz do céu e uma grande luz reluzente que disse, Saulo, Saulo, por que tu me persegues? He saw him. Ele o viu. He recognized him, that he was a resurrected Jesus, the one that he had witnessed of dying was raised again. Ele o reconheceu que ele era o ressurreto Jesus. Aquele que ele tinha visto morrer havia ressuscitado outra vez. Oh, I can remember my own life on the road down to destruction when I heard a sweet voice, I am Jesus. Oh, eu posso lembrar de minha própria vida no caminho para a destruição quando ouvi uma dócil voz, eu sou Jesus. I was once dead, I'm alive forevermore. Because I live, you can live also. Uma vez eu estava morto, estou vivo para sempre, porque eu vivo, vós também vivereis. Since that time, put my hand in his, I've trusted him through the dark places. Desde aquele tempo, colocando a minha mão na sua, eu confiei nele através dos lugares sombrios. When the times come where I can't see which way I'm going, I still trust him. Quando chegam os momentos que não consigo ver para que lado estou indo, eu continuo confiando nele. Every Christian believer has to be pushed into those trials. Cada crente cristão tem que ser colocado nestas provas. Every Christian believer has to be put on the ash heap so that he can come forth with an experience. Cada crente cristão tem que ser colocado no monte de cinzas para que então ele possa vir com uma experiência. Eu sei que o meu Redentor vive. We don't come here this morning just to sit and talk about some historical affair, which is all true. Não viemos aqui
nesta manhã apenas para sentarmos e falarmos a respeito de algum assunto histórico que é todo verdadeiro. But we come here with a testimony this morning. I know that Jesus Christ is the Son of God. Mas viemos aqui com um testemunho nesta manhã. Eu sei que Jesus Cristo é o Filho de Deus. Eu sei disto além de qualquer sombra de dúvida. Eu sei que Ele ressuscitou dos mortos e Ele vive dentro de mim hoje. He is mine and I am his. Ele é meu e eu sou dele. I am a joint heir with him in the kingdom of God. Amen. Sou co-herdeiro com Ele no reino de Deus. Easter brings a great thing, a resurrection, a new hope. Páscoa. A Páscoa traz uma grande coisa, a ressurreição, uma nova esperança. Have you got it this morning? Tem você isto nesta manhã? Is it in your heart? Está isto em seu coração? Do you know that your Redeemer liveth and he makes all things work together? Você sabe que o seu Redentor vive e ele faz todas as coisas operarem juntas? You say, Brother Branham, I'm sitting here waiting for the prayer line. Você diz, irmão Branham, estou sentado aqui esperando pela fila de oração. God's working it just exactly for the good. Deus está operando aqui exatamente para o bem. Why was that precious little boy the other day stricken blind when he was born? Porque aquele precioso garotinho, outro dia, foi acometido de cegueira quando ele nasceu. That God might get glory and turn a city upside down. Para que Deus pudesse obter glória e virasse uma cidade de cabeça para baixo. Sure, God knows what he's doing. Claro, Deus sabe o que ele está fazendo. God knows and he puts us on the ash heap in order to show us his glory. Deus sabe, e Ele nos coloca em um monte de cinzas para Ele nos mostrar a sua glória. So this morning I say this, friends. Então, nesta manhã, eu digo isto, amigos. After 31 years of ministry, after 31 years of toils of the field, I want to make my testimony to this. Depois de 31 anos de ministério, depois de 31 anos de batalha no campo, eu quero deixar meu testemunho disto. I've seen disappointments. Tenho visto decepções. I've seen the time I've asked for things and cried for things and begged for things and failed to get them. Tenho visto o tempo em que pedi por coisas e clamei por coisas e implorei por coisas e falhei em obtê-las. But if I'll just wait patiently upon God, then I know that it works just exactly right, comes out just exactly right, does just exactly the right thing. Mas se eu simplesmente esperar pacientemente em Deus, então saberei que isto opera exatamente correto, termina exatamente certo, opera exatamente as coisas corretas. I lost my baby, my little Sharon. Quando perdi meu bebê e minha pequena Sharon, eu... That's one thing that stumbled me. Aquilo foi uma coisa que me fez tropeçar. I said, how can that be for the good? How can it be for the good? Eu disse, como isto pode ser para o bem? Como pode ser isto para o bem? Months later, when I seen her stand there in all the beauty of a young girl, speaking to me, standing beside that old wagon broken down there. E meses depois, quando eu a vi ali de pé, com toda a formosura de uma jovem garota falando comigo, em pé ao lado de um velho vagão quebrado ali embaixo. I know if she lived, she might have turned out wrong. Eu sei que se ela tivesse vivido, ela poderia ter ido para o que é errado. God had to take her while she was tender and sweet. Deus teve que levá-la enquanto ela estava meiga e dócil. I know I'll see her again. Eu sei que a verei novamente. I know I shall see her. I know it beyond any shadow of doubt. Eu sei que a verei.
Eu sei disto além de qualquer sombra de dúvida. Eu lembro da minha esposa com 22 anos de idade, segurando quase que apenas uma garota, uma pequena mãe ali. When the papers give a headline here, a young mother, Reverendess, dies. Oh, my heart bled. Quando saiu na manchete dos jornais aqui, faleceu jovem mãe do reverendo. Oh, como meu coração sangrou. I didn't know what to do. Eu não sabia o que fazer. But today, I know it was all working for my good. Mas hoje, eu sei que foi tudo operando para o meu bem. I know the life had to be ground, twisted and squeezed to get what it was out. Eu sei que a vida teria que ir para o chão, ser moída e exprimida para se extrair o que estava nela. There was too much Branham in there, had to be squeezed out before God could make himself known. Havia muito Branham ali que tinha que ser exprimido antes que Deus pudesse fazer a si mesmo conhecido. There was too much of you in you till God had to squeeze it out through trials. Ali havia muito de você em você, até Deus ter que espremer aquilo através das provas. And while that squeezing was coming on, it's hard. E enquanto está acontecendo esta espremedura, é difícil. Mas após algum tempo, os céus voltam a clarear. E você vê o propósito de Deus. Então você clama, eu sei que o meu Redentor vive, e nos últimos dias ele se colocará sobre a terra. Embora os vermes da carne destruam este corpo, ainda em minha carne verei a Deus. Estas pequenas provas e coisas são apenas momentâneas e elas se dissipam e vão embora. But they're only done for your good. Let us remember that, that God would get glory. Mas elas operam simplesmente para o seu bem. Vamos lembrar disto para que Deus possa obter glória. Shall we bow our heads just a moment? Vamos inclinar nossas cabeças só por um momento. I want to ask before prayer, is there any here who would like to be remembered in a word of prayer before we close? Eu gostaria de perguntar antes da oração. Há alguém aqui que gostaria de ser lembrado em uma palavra de oração antes de concluirmos? God bless you. Deus te abençoe. How many in here would say, I want God in the hour of my trial now to give to me a new experience that I can come forth new again? Quantos aqui diriam, eu desejo Deus na hora da minha prova agora para me dar uma nova experiência para que eu possa sair novo novamente? Raise your hand. Say, I want this to be a resurrection for me, a Easter, to resurrect me and new hopes, new powers, new health and new joy. Levante a sua mão e diga, eu quero que isto seja uma ressurreição para mim, uma Páscoa para me ressuscitar em novas esperanças e novos poderes, nova saúde e nova alegria. Lord, bless you, my dear people. O Senhor vos abençoe, meu querido povo. Oh, our God and our Savior, we are so grateful to Thee for this Easter, for what it means to our hearts. Oh, nosso Deus e nosso Salvador, estamos tão agradecidos a Ti por esta Páscoa, pelo que ela significa para os nossos corações. And by faith, over yonder, across the land, we can see the coming of the Lord Jesus as He's making Himself ready now, putting on His kingly garments. E pela fé no além, através da terra, podemos ver a vinda do Senhor Jesus enquanto Ele está se preparando agora
colocando seus trajes reais. And the church is putting on the bridegroom, putting on her wedding gown. E a igreja está colocando o noivo, colocando nela o traje do casamento. There's fixing to be a great meeting pretty soon. Está preparando para ser em breve uma grande reunião. This ash heap can't stand forever. Este monte de cinzas não pode durar para sempre. When we're hearing people laughing, making fun of us and calling us that scandalous name of holy rollers. Quando ouvimos as pessoas rindo, nos criticando e nos chamando daquele nome escandaloso de santos reladores. Making fun of us and say that we're not even mentally right. Oh, it can't last all the time, Lord. E zombando de nós e dizem que não somos nem mesmo mentalmente certos. Oh, isto não pode durar o tempo todo, Senhor. But let us be as Job, hold our testimony. Mas que sejamos como Jó, carregando o nosso testemunho. Let us be as Daniel at the lion's den, or the Hebrew children at the fire furnace, or Abraham in his journey. Que sejamos como Daniel na cova dos leões, ou os filhos hebreus na fornalha ardente, ou Abraão em sua jornada. Help us, O Lord, to stand true until we see that great thing take place. Ajuda-nos, ó Senhor, a permanecermos fiéis até vermos aquela grande coisa acontecendo. When the trumpet shall sound and the dead in Christ shall rise, we which are alive and remain shall be changed in a moment, in a twinkling of an eye. Quando a trombeta soar e os mortos em Cristo se levantarem, nós, os que estivermos vivos e permanecermos, seremos transformados num piscar de olhos. Then will come that Easter for us that Christ enjoyed some 1900 years ago this morning. And said, because I live, you live also. E então virá para nós aquela Páscoa que Cristo desfrutou há uns 1900 anos atrás, naquela manhã, e disse, porque eu vivo, vós também vivereis. This same Jesus that was taken up from the midst of us shall come back just the way he went. Este mesmo Jesus que foi tirado do nosso meio voltará da mesma maneira que ele foi. We shall see him, even every scar in his hand and every thorn print on his head. Nós o veremos, até mesmo cada cicatriz em sua mão e cada marca de espinho em sua cabeça. We shall see him. Nós o veremos. Oh, I shall know him, and redeemed by his side I shall stand. Oh, eu o conhecerei, e redimido ao seu lado me colocarei. Yes, Lord, my poor heart as it, this feeble body of mine begins to bend beneath the load. The cares and toils of the harvest field, the mission fields and the ups and downs. Sim, Senhor, meu pobre coração, enquanto este meu corpo frágil começa a se inclinar sob o fardo dos cuidados e labutas do campo de colheita, os campos de missão e as altas e baixas. And the indifference between arrogant ministers and so forth across the place and the people scorning and evil powers. E a indiferença entre os ministros arrogantes e assim por diante através do lugar e o povo escarnecendo e poderes malignos. Oh, Lord, someday we're coming like Elijah down to the river. Mas, ó Senhor, um dia viremos como Elias lá embaixo no rio. Look over there, harness to every bush, a chariot of fire that'll pack us away. Olharemos ali para cada arbusto, uma carruagem de fogo que nos levará para longe. Let us know that these ash heaps are only veils to hide us from that great thing that just lays ahead, that great glory. Que possamos saber que estes montes de cinzas são apenas véus que nos escondem daquela grande coisa que nos espera adiante.
aquela grande glória. May we remain true like Job until we can see him face to face. Que possamos permanecer fiéis como Jó até podermos vê-lo face a face. May we be as true as our Lord was as our example. Que possamos ser tão verdadeiros como foi o nosso Senhor, como o nosso exemplo. To go to Calvary to ready to be crucified. To be crucified with him, that there might be a resurrection in our life. Indo ao Calvário para pronto para ser crucificado e ser crucificado com ele, que ali possa haver uma ressurreição em nossa vida. Grant it, Lord. Conceda isto, Senhor. May if there be any scorners here that was like Paul of old, that's made fun. Se houver algum zombador aqui, que seja como Paulo, foi no passado que criticava. May they find the Easter on their road home this morning. Que eles possam encontrar a Páscoa em seu caminho para casa nesta manhã. Grant it, Lord. Conceda o Senhor. We pray, Lord, that those that are on the ash heap of destruction, ash heap of sickness, that this will be the hour that they will be delivered. Nós oramos, Senhor, que aqueles que estão no monte de cinzas da destruição, montes de cinza da enfermidade, que esta seja a hora que eles sejam libertados. Last night, speaking to that little woman out at the trailer, her husband. Ontem à noite, falando com aquela pequena mulher do lado de fora do trailer e com o seu esposo. How that yonder in Phoenix, in a serious condition, those big cancers laying up there on them, and now today is perfectly well and normal. Como que lá em Phoenix, em uma condição séria, e aquele imenso câncer em cima delas, e agora, hoje, estão perfeitamente bem e normais. The little baby that was going to have his heart taken out sits here in the building this morning, normal, well. E o bebezinho que teria o seu coração retirado está sentado aqui no edifício nesta manhã, normal, bom. A little blind boy that once walked in the darkness and never see daylight walks today and sees the light of day. O garotinho cego que uma vez andava nas trevas e nunca tinha visto a luz do dia está andando hoje enxergando a luz do dia. And, oh God, how we thank you for this. E oh Deus, como te agradecemos por isto. And it's all looking beyond the veil to that great day of resurrection. E estão todos olhando para além do véu, para aquele grande dia de ressurreição. Grant it, Father. Conceda isto, Pai. And let them know that these things had to be that way, that these little blind boy could see. Que eles possam saber que estas coisas tiveram que ser desta maneira, que este garotinho cego pudesse ver. That the little child having heart trouble might give a testimony to others. Que a criancinha com problema cardíaco pudesse testemunhar para os outros. All these things work around together for good to them that love you. Todas estas coisas operam juntas para o bem daqueles que te amam. All made possible to us because there was one obedient in trial. There was one who stood the test. That was Jesus. Tudo nos foi feito possível porque ali houve um obediente na prova. Ali houve um que suportou o teste, que foi Jesus. The one who was so obedient to the Father till the Father raised him up on Easter morning. Aquele que foi tão obediente ao Pai até que o Pai o ressuscitou na manhã de Páscoa. Because it was not possible that he should be holding of death. Porque não era possível ele ficar detido pela morte. For I will not suffer my holy one to see corruption, neither will I leave his soul in hell. Pois não permitirei que o meu santo veja a corrupção, nem mesmo deixarei a sua alma no inferno.
For he was found faithful, always doing that which pleased the Father. Pois ele foi encontrado fiel, sempre fazendo aquilo que agradava ao Pai. God, may we ever be faithful at the post of duty. Deus, que possamos ser sempre fiéis no posto do dever. No matter what our trials is and our troubles, Father, may we be able to say always. Não importa quais sejam as nossas provas e nossos problemas, seja o que for, que sempre possamos ser capazes de dizer: I know that all things work together for good to them that love God. Amen. Eu sei que todas as coisas operam juntamente para o bem daqueles que amam a Deus. Grant it, Father. Conceda, ó Pai. We bless these people this morning with our blessings. Abençoamos estas pessoas nesta manhã com as tuas bênçãos. They've come early from their places. They've come to the tabernacle. Elas chegaram cedo de seus lugares. Elas vieram ao tabernáculo. They've come to get comfort. Elas vieram para obter conforto. May they go home this morning with the power of the Holy Ghost burning in their hearts. Que elas possam ir para casa nesta manhã com o poder do Espírito Santo ardendo em seus corações. Walking along the road, like those coming from Emmaus said, did not our hearts burn within us as he talked to us along the way? Andando pelo caminho, como aqueles que vieram de Emaús dizendo, não ardiam nossos corações por dentro enquanto ele falava conosco pelo caminho? Grant it, Father. Conceda isto, Pai. I commit them to thee now in the name of the Lord Jesus Christ. Amen. Eu os entrego a ti agora, no nome de Jesus Cristo. Amém. Amen. All right, Brother Neville. Correto, irmão Neville. I remember the services. E agora não esqueçam dos cultos. We won't have prayer cards this morning. Nós não teremos cartões de oração nesta manhã. Because that if we have prayer cards, as long as I get them people standing here like that, I'll still rely upon that gift. Porque se tivéssemos cartões de oração, contanto que eu colocasse aquelas pessoas aqui de pé, assim, eu ainda conto com aquele dom. I've got to have a place to lay that aside, where I can walk out here and... Eu tenho que ter um lugar até colocar aquilo de um lado, onde eu possa sair por aqui e possa... I'm afraid. Estou com medo. I seem to be scared. I'm afraid I'll make a mistake. Eu pareço estar assustado. Eu tenho medo de cometer um erro. To lose a battle is not lose a war. Perder uma batalha não é perder uma guerra. Patton lost several battles, but he never lost a war. Patton perdeu várias batalhas, mas ele nunca perdeu uma guerra. That's right. Isto é correto. And we'll lose lots of battles too, but we'll not lose a war. E nós perderemos muitas batalhas também, mas não perderemos a guerra. I'll make many mistakes, but I won't lose the cause. God gave it and God will take care of it. It's anointed. Eu cometerei muitos erros, mas não perderei a causa que Deus concedeu a isto e Deus cuidará disto. É a unção. It's time. I believe the hour is and I'm beginning being this Easter, this day. I'm going to go on like I did there, praying for the sick. E agora é hora. Eu creio que chegou a hora. Estou começando, sendo que este dia é Páscoa. Eu vou continuar como eu fiz ali orando pelos enfermos. If I can, it's anointing. E se eu puder, é a unção. If something has to happen within me. É algo que tem que acontecer dentro de mim. I'm not too used to it. Eu não estou acostumado a isto. It comes in such a way I maybe not be able to detect it just right, but I've got to keep going at it until I do know it every time. Isto vem de tal modo, talvez eu não seja de detectar isto exatamente certo, mas eu tenho que continuar nisto até que eu realmente saiba disto todas as vezes. So this will be the day that I'll try by the grace of God. Então, este será o dia que eu tentarei pela graça de Deus.
The Lord bless you now, Brother Neville. O Senhor vos abençoe agora, irmão Neville. The services will begin at 9:30. E o culto começará às 9:30, irmão Neville.